Fala galera, que eu estou mais um vídeo com vocês. Vocês sabem que eu gosto muito de jogar esse jogo de barco. Não, vocês não sabem, né? Você nunca viu um vídeo eu gravando isso. Mas eu gosto muito de jogar esse jogo. Olha como eu sou fã da bandeira. Eu comprei mais madeira pra que é um barco, profissa. Mas eu vou te mostrar um barco mais fácil que tu pode fazer. Quer dizer, tu faz isso, tu faz isso. Você bota deixa eu procurar aqui, ó. Você bota isso daqui, bem aqui. Já você vai entender. Eu vou caçar o balão. Agora vocês já estão entendendo, né? Já entenderam, né? Se não entenderam, fica muito triste. Não tem como vocês não entenderem isso. Esse aqui é um plano que o Miguel criou. Não, fui eu. Que não teve um dia que eu entrei aqui. Eu tive um plano de barco horrível. E até que ficou bonitinho. Mas do meu jeito era horrível. Aí quando eu fui botar o troço. Quando eu fui botar pra começar, deu tudo certo. O barco é o rei. Tô vendo o jetpack. Eu tenho do jetpack porque meu irmão também gosta de jetpack. Então eu divido com ele. Agora eu vou dar um pé daqui. 1, 2, 3 e... Olha o meu plano. Vocês já vão entender. Quando eu fico travado a minha ilha, eu vazo o barco e vou voando. Mas eu fiz bordo, não era pra gente ter feito isso aqui agora. Agora... 1, 2... Ai... Pronto. Eu acho que tem que andar pra trás. O que é que eu li? E parando para lembrar, se inscreve no meu canal e aperte o sininho, que isso ajuda muito meu canal. E deixa like, por favor. E agora eu vou invadir esse barco sem ninguém. Eu tô bosta. Me descobriram. Vamos dar o chat. Oi. Gente, eu mudei meu nome pra dinheiro porque meus amigos me obrigaram a botar dinheiro só pra mim ter o meu amigo Luiz Miguel de amigo com uma amizade no Você não entendi, meu amigo falava pra mim que ele era um guest do Roblox. Mas não, ele é o noob do Roblox, ele é o Bacon Rei ainda. Se vocês quiserem roubar a conta dele, o número é Luiz Miguel, tudo maiúsculo, 895. Tá de brincadeira, tô brincadeira. Não precisa roubar a conta não. Nem proíbe, porque ele é meu amigo. Se quem proibir ele é o feio, é o drogo, é o feioso.
E você nem é o feioso, né? Ou sim? Eu desisto, cara. A coragem. Cara, eu tô de casaco. Sabe não, cara? Aqui no Roblox tá muito frio, ó. Aí eu tô de casaco. Cara, eu construí um barco só pra mim viajar de barco. O cara, mas eu fui de casaco porque tá muito frio aqui no Roblox. Então, pra encontrar essa água, eu vou pegar frio, vou congelar e vou morrer, entendeu? Ai! Aí também olha isso. Como eu chegar aqui no dinheiro, asta meu número de idade. Pera, eu vou proibir, cara. Vou expulsar o cara. Expulsar esse cara. Vou expulsar esse cara. Eu vou expulsar todo mundo. Pra ninguém aqui me ensinar, só pode eu. Quem é tu? Eu não sei. Você é o Douglas? Tá bom. Tá tendo expulsar atividade? Eu vou expulsar. Eu não sei porque eu tô tendo desbloqueado. Ah, tô entendendo. Tô dando mais pra eles. Expulsar. Eu expulsei todo mundo. Ei. Minha pra dar oi. Oi, gente. Eu vou te expulsar na hora. Oi, gente. Isso aí, ó. Boa noite. Vamos fazer um teste aqui, ó. Boa tarde. Vamos fazer um teste aqui, ó. Vai que tu sai mesmo. 1, 2, 3, ó. Não sei. Oxe, cadê você? Saquei. Você não vira mais o meu amigo no jogo. Ah, Dentinho. Olha o que você fez. Amigo, Amiga, eu tô fazendo de volta. Eu apertei pra amiga e você saiu. Então, Não. eu fiz um hacker. Peguei, mas eu não posso mais jogar com você. Você me expulsou. Não. Amigo. Pera, expulsei mesmo. Expulsou. Cara! Que nunca mais expulsou, não. Nunca mais. Eu queria fazer um teste de nada. Eu nunca mais expulsou. Miguel, eu tô gravando, tá? Tu pra polícia. Mentira! Sacanagem! Não, não. Não pode ser agora, meu filho. Não, essa água é Nossa. Cara, tá muito frio mesmo com a água. Mentira que eu vou estar aqui. Poxa. Oi, cagão. Tá nunca morreu. Eu não foi. Ah, é? Então eu te expulsar de novo. Tá, eu faço o meu, tu faz o seu. Tá bom, vou fazer um barco lindão. Tu nem vai acreditar que ele existe. Primeiro eu peguei meu jetpack. Depois, e segundo passo, eu pego minha madeira. Que vocês... No início, galera. E quem chegar no final primeiro ganha. E não vai emprestar nada. Nem dividir, nem deixar outros entrar no barco. Você tem que aceitar a morte. E eu vou na espada. O cara tá do 5 porque... E tu tá do 5 que tu vai ganhar? Montão de arma. Não, não foi não.
Eu sei, mas eu não queria fazer acontecer isso. Você apertou. Não podia apertar, cara. Vou pro outro time. E você nem vem. Vou pro time verde escuro. Não, azul. Não. Preto, amarelo. Agora pronto, time. Agora tá finalmente livre do Miguel. Bem, vou ter que dar uma pausinha aqui, porque eu acho que assim, acabei meu barco, um barco pirata de verdade. E vocês, eu acho que vocês não viram, acho que não dá pra ver não. Mas eu acho que não dá pra ver, mas eu gastei ouro pra comprar mais 50 gemas. Como vocês tiveram coragem de quebrar minha armadura? Vamos atirar. Atira! Não. Não. Vira. Ai. Isso aqui tá me preocupando. Não! Ataca. Mas que nem sabe mais atirar. Bem, agora dá um paradinho. Ai, meu Deus. Cara, eu que não ia ter coragem mesmo. Se quebrasse a cadeira. E se quebrasse a cadeira, eu ia ficar em pé. Mesmo isso aí, no carro. Da esquerda, vira de novo. Menti que tem uma mina. Cara, se eu tivesse vindo de jetpack, estaria morto, cara. Que bom que eu passei 2 vezes morto. Eita, ferro, não tá arrasando. Meu. Vou impor os pontinhos. Pontinho é o bloco. Eu gosto do verde, mas o verde me passa aquele estranho. Eu tô tentando embora um pouco. Sai correndo! Meu Deus! O que era um barco pirata agora é um Chapolin colorado. Porque esse aqui já tá quebrando, que vai quebrar meu carro. Sacanagem, agora é demais. Agora isso aqui já é demais. Se eu quiser, já tem. Ai não. Não tem onde fugir, acho que aqui perto. Vou aceitar agora. Vou aceitar. Ai meu Deus. Eu tô morto. Tô quase morto. Você não tá vendo. Tô quase. Você não tá olhando pro meu barco não, meu. O que era antes e o que é agora. Ai, não. Eu tenho coragem. Eu tenho coragem, cara. Eu tô sem mão. Imagina quando chegar. Nossa, meu Deus. Que bom que não tava mais na cadeira. Meu Deus. Eu tô em pé. Eu tô sem nada desse barco. No barco.
Eu falei, a água tava no calor do a água tava muito fria. Tô morto. E a pessoa saiu do meu time. A pessoa que fez o convite. Meu. Cara, eu quero tirar essa coisa aqui, ó. Quase fiz bostinha. Fiz muita bostinha, meu Deus. Só que eu preciso. Pause! Gente, eu acho que o vídeo vai parar. Eu acho que o vídeo vai ser jogando fletei e também construir um barco, porque eu tô mesmo jogando e tu sabe que eu gosto muito de jogar com meu amigo.